Hi guys, welcome to my channel. Tudo isso. Tudo isso. Tudo isso. Cantou. Plap. Mentira. Morri. Mais uma vez, se eu morrer, caramba, Zoológico. Quer parar? Hã? Só porque eu falei assim. Ok. Tinha que sair mais com ele. Vai no barquinho com esse monte de pelúcia dele aí. Só porque eu falei. Sem ele gostar nada dele, só essas coisas aí, imagina. Ele começa a pedir. Ou você falou que o Lu. Pode fazer muito sucesso ou não, né? É, não, pode ser. Pode ser, que ele tenha feito um sucesso por causa da simplicidade dele. Né? É. Mas ele não pede nada. Não, tá. Não era pra. É, tinha muitos vídeos, ele pedia. Pra poder fazer. Ele parou. Gravar ele fazendo um monte de vez aí. Você falou que o professor acredita que vai editar. Mas não manda nada, não tinha mandado ver. Eu não sei se você já mandou, né? Eu tô falando demais. Eu não lembro também. Você nem como é que é. Chicken. Igual ontem, vi e achei que. Boa, Bia! Você falou que dá direito de voltar a filmar a gente no cinema? Bad! Pode ter problemas de Geralmente quando sai assim, eles colocam aqueles em barça, uma imagem, né? Coloca uma carinha, alguma coisa desse tipo. Geralmente o pessoal faz isso. Eu tô com a família, tá ligado? Eu quero, tá mentindo. Botar o queijo de pato pra criança? Ok. Ok. Não.
six, seven. Uh-oh. Seria muita coincidência, não seria? Gol! Entra, entra rápido! Olha, um abraço, até o próximo vídeo. Tchau!